Episódio do nosso famoso quadro Não Convide para o Mesmo Convescote ou Não Convide para a Mesma Festa. O presidente Jair Bolsonaro disse ontem que vai processar o ator José de Abreu. Vini, vamos lá explicar esse caso direitinho. É isso mesmo, Vini, que vai acontecer? Hein? Será que é esse o destino? Você sabe que ontem eu dei uma parada de cara, sabe, assim, de ver o Twitter. Eu falei, meu Deus do céu, será que é isso mesmo que nós estamos acompanhando, que nós estamos lendo, né? Porque não é possível, né? O Bolsonaro é presidente da República, né? E ele tá discutindo com aquele que se autodeclara presidente do Brasil. Quer dizer, nós estamos vivendo quase uma Venezuela mesmo, né? Pois é. Lá Maduro versus Guaidó, aqui agora Bolsonaro versus José de Abreu, que entrou, né, nessa sátira aí, né, nessa grande chacota de dizer que agora é autoproclamado presidente da República. Inclusive, ele convocou, amanhã vai ter o ato de proclamação lá no aeroporto do Galeão. Oh, beleza. Né? E vai toda a esquerda lá exaltar o nosso autoproclamado presidente da República, José de Abreu. Enfim, é uma grande galhofa, né? Uma grande sátira aí do José de Abreu. Tá? Ele faz algumas críticas, algumas gozações com o Bolsonaro, outras acusações também. E ontem, olha lá o Bolsonaro. E ontem, Edgar, em meio a toda aquela polêmica lá, né, do Golden Shower, do vídeo que o Bolsonaro... Vini, mas o que é Golden Shower? Então, o que é Golden Shower? Acho que já foi bastante explicado nas redes ontem, né? E aí, e assim, o Zé de Abreu, ele é um presidente ainda mais ativo que o Bolsonaro, né, no Twitter. Porque ele, de segundo em segundo, ele coloca alguma coisa. É até difícil você achar, né? Porque ele tuita, ele retuita, né? Ele faz as piadinhas dele. E aí, em meio a tudo aquilo, teve uma frase que chamou mais a atenção do Bolsonaro, que foi quando ele tuitou o seguinte. Vamos pôr aí na tela para o telespectador e ouvinte do Morning Show. Alô, Jair Bolsonaro, marcou o presidente no tweet. Seu meteoro chegou, sou eu seu fascista. Né? Ou seja, um tweet até que meio que aleatório, não fez alusão a nenhuma das polêmicas, né? Mas deve ser em razão a tudo que o Bolsonaro estava vivendo ali, passando no dia de ontem, todas as mensagens que ele estava recebendo, e o Zé de Abreu acha que tudo isso é o meteoro que chegou aí agora na vida do Bolsonaro e chamou ele também de fascista. Pois bem, presidente respondeu presidente, Edgar. Bolsonaro respondeu aí o tweet do José de Abreu e escreveu o seguinte: estamos processando alguns e este meteoro, entre aspas, será o próximo. Joinha, tá ok, né? Então, o Bolsonaro respondeu aí esse tweet do Zé de Abreu dizendo que vai processá-lo. Algumas pessoas, Edgar, entenderam que, na verdade, essa referência ao meteoro tem a ver com um canal do YouTube, que também tem o nome de Meteoro, que faz algumas críticas aí ao Bolsonaro. É um canal bastante influente, principalmente na esquerda, tem bastante seguidores. Então, tinha uma galera ali achando que o Bolsonaro estava falando disso. Por exemplo, o Felipe Neto, youtuber, ele colocou no Twitter dele: galera, esse é o canal que o presidente da República falou publicamente que vai processar. Então vamos divulgar. Eles fazem um trabalho excelente. E aí, printou ali a foto do canal do YouTube do Meteoro Brasil e do lado o tweet do Bolsonaro. Mas aí logo abaixo, o Zé de Abreu respondeu: Felipe, desculpe, mas o processo é pra mim e não para o site, mas quero seu apoio. Eu quero esse processo pra mim. Quer dizer, ele quer o processo, tá reivindicando o processo o José de Abreu. E aí depois, em outros tweets, o Felipe Neto disse o seguinte: agora, se o que ele quis dizer é que vai processar o José de Abreu, aí é mais paspalhão ainda, e caiu na gargalhada. E depois ele terminou dizendo que vale lembrar que o presidente querer processar o canal Meteoro ou o Zé de Abreu é de um constrangimento absurdo. Nem o Trump faz isso. Mas eu acho que o canal Meteoro tem nada a ver com essa questão realmente, Edgar. Acho que ficou claro ali que a mensagem do Bolsonaro foi diretamente mesmo
ao José de Abreu. Vamos aguardar nos próximos dias capítulos, se vai rolar esse processinho ou não. É que o presidente vai alimentando esse tipo de relação. É a maneira que ele escolhe, erradamente, é só ouvir o comentário, inclusive de aliados, de conduzir a persona pública dele como o homem, o chefe do Estado à frente. Se portar do seu como governo. Chefe de Estado e não estudante. É o que ele atrai, série, é o que Twitter, ele atrai né? com isso. Só que eu acho que a gente devia aproveitar essa oportunidade, até tuitei sobre isso ontem, e eu acho que é algo que tem que ser discutido. Tá na hora da gente discutir e questionar o Bolsonaro se é ele mesmo que administra a conta dele, se é um estagiário sem chefe, se é o filho dele que tá assumindo essa conta, porque muita gente tá achando e muita gente tá inclusive procurando indícios de que é o Carlos Bolsonaro que administra a conta do pai. Inclusive, quando o vídeo foi postado, o vídeo infame, foi postado num horário e também pelo mesmo, por um aparelho de modelos semelhantes, pelo iPhone, num horário em que o Carlos Bolsonaro estava online tweetando na conta dele. Então, muita gente está achando que o Bolsonaro não tem controle sobre a própria conta no Twitter. Então, assim, quem está ameaçando processar o Zé de Abreu? O estagiário? O Bolsonaro? Alguém da equipe de comunicação do governo? Mas está no dele? Nome dele, né? É a chancela. Tá no nome dele. É a do presidente. Mas não é porque está no nome dele que o presidente vai ver tudo que posta. Porque ele pode confiar cegamente em quem estiver administrando essa conta. E se eles estiverem no sofá, ali um à frente do outro, na poltrona, tweetando juntinhos, né? No mesmo... Olha que cena. Imagine nossa, essa cena. Nossa, gente. Só acho pesado. Eu acho que está na hora do Bolsonaro vir a público dizer quem cuida da conta do Twitter dele, agora, se ele ou outra pessoa. O Zé de Abreu talvez tenha conseguido aquilo que ele queria mesmo, né? Atenção, inclusive atenção. Do presidente. Isso. E é o que o Edgar falou. Acaba alimentando ainda mais. E aí é que agora que ele vai continuar ainda mais nessa sátira, nessa gozação toda. Eu acho que foge mesmo da liturgia do cargo. Aí o Bolsonaro ficar respondendo quem quer que seja, no Zé de Abreu, alguns seguidores que ele responde também com joinha. Exato. Acho que não é necessário. E a constatação fica cada vez mais evidente, né? O presidente é o maior oposicionista ao próprio governo, né? Com essas. A Vera trouxe hoje com essas atitudes, dado no Jornal da Manhã que dos mais de poucos 500 tweets do Bolsonaro esse ano como presidente, apenas 5 deles foi sobre reforma da Previdência, que é a grande questão do país hoje, e outros 2 sobre a questão do pacote anticrime do Moro. O resto é tudo ataque contra a esquerda e essas pautas e ideológicas. E responder essas coisas, essas bobagens, as críticas, as sátiras, enfim. Vamos lá, nessa quarta-feira, como todo mundo sabe, mas conhecido como ontem, né, o presidente Bolsonaro foi alvo de uma série de críticas por ter postado no Twitter um vídeo com conteúdo pornográfico. Em razão disso, surgiu um novo quiproquói, mais um, né, dessa vez envolvendo o capitão reformado, segundo Zé de Abreu, tenente. Capitão, só quando ele se aposentou, aliás, lembrando o Zé de Abreu, ele se envolveu com a eterna rainha dos baixinhos, Fefito. É isso? Pois é, mexeu com a Xuxa, mexeu comigo. Aí? E aí? Olha a minha infância em risco aí. E aí? O que aconteceu, gente, é que um suposto tweet da Xuxa veio a público ontem com direito à resposta do Bolsonaro. Muita gente achou esquisito, porque, claro, as pessoas preocupadas que recebem prints, elas vão até a fonte, elas vão até o Twitter original ali pra ver se de fato é isso mesmo. Porque hoje em dia forjar prints é muito fácil. Assim como divulgar pornografia na internet pra todo mundo ver. O fato é que a Xuxa teria escrito o seguinte: que mérito tem um governo que publica Golden Shower nas redes sociais, com crianças podendo acessar esse tipo de conteúdo? O Bolsonaro, então, teria respondido: o mesmo mérito que você quando teve relações sexuais com um menor de idade em 82. Amor, Estranho Amor. Pra quem não sabe o que é Amor, Estranho Amor, é um filme dirigido pelo Walter Ugo Cury, um dos maiores diretores de cinema desse país nos anos 80. O fato é que esse print começou a circular na internet, a Xuxa começou a receber um monte de ataque, porque os Minions, eles não param, eles não checam, né? Eles já vão lá em cima, já vão com os dois pés na porta e dane-se se é verdade ou não. O fato é que não era verdade. A Xuxa depois veio a público pra dizer que era mentira e foi ao Facebook dela fazer um post pra esclarecer tudo. Ela colocou o seguinte e aproveitou pra falar sobre a polêmica do filme também: tô colocando isso aqui pra ver se respeito gera respeito e gentileza gera gentileza. Cada um que entrou no meu Insta e no meu Face pra me agredir, se tiver caráter e dignidade, vai me pedir desculpas, ok? Ou será que ela disse tá ok? Sejam homens e mulheres dignos de serem chamados de gente e me peçam desculpas. Fiz sim o filme Amor, Estranho Amor e ainda mais 3 revistas nua.
Status, ele, ela e Playboy. Era meu trabalho, nunca me droguei, nunca me prostituí porque minha mãe me ensinou valores. Espero que a mãe de vocês também tenha dado educação a vocês e venham me pedir desculpas por algo que eu não fiz e nunca faria. Não dou direito a vocês virem me ofender sem antes saber se isso era verdade ou não. Vamos lá, mostrem que vocês erraram e se desculpem. Claramente os Minions não foram em sua maioria, a Xuxa ficou a ver navios. Mas o fato é que ela tá sendo atacada até agora, porque não bastou ter sido alvo de calúnia. Exigir desculpa também é um absurdo, gente. Onde já se viu a rainha dos baixinhos exigir desculpa? Que absurdo! Pedir desculpas nesse país, todo mundo fala o que quiser? Então agora tá esclarecido, pelo menos, a polêmica da Xuxa com o Bolsonaro. Não, e essa velha história. A gente sabe que é fake, tá falando aqui que é fake. Quem tá ouvindo o Morning ou segue a Xuxa também sabe. Mas muitas vezes fica o dito pelo não dito e gente achando que aconteceu essa tira, conversa. Vira verdade. E aí isso, enfim, fica. E até porque, Paulinha, assim, aqueles que republicam e que foram lá atacar a Xuxa... Eles não vão não lá vão depois fazer dizer, questão, né, agora de desdizer é, o que, não vão. O que eles colocaram. E aquele tiozão do Zap que sempre chega atrasado, vai mandar isso no seu grupo hoje. Ainda. E aí você pode mandar pra ele: tio, é fake news. Não é verdade, isso nunca aconteceu. Aliás, ele vai dizer, tem print. É. Aí você fala, mas é de mentira. É. Aliás, vamos substituir o termo fake news por mentira. Tá mais fácil. Mas poderia ser verdade. Vocês acham coisa chique. Agora, vem cá. Tem que se observar que a crítica vem em cima de um filme. Pois é. Uma obra de ficção. Ele tá fazendo uma crítica. É um falso moralista, né, na verdade. Quando ele faz esse tipo de afirmação, ele está querendo jogar para as pessoas que falam o que ele quer ouvir, né, o que eles querem ouvir, e joga... É injusto fazer isso, para dizer o mínimo, né? Vai acusá-la por ter participado de uma obra de ficção? A Xuxa, olha a figura da Xuxa durante a carreira dela. Talvez se você for comparar com outras, a Xuxa é a pessoa mais recatada. Pois é. E, enfim, dentro dos padrões conservadores que existe no show business. A gente sabe de muito pouco escândalo da Xuxa, né? A gente não vê a Xuxa envolvida em muita polêmica. Ela se manifesta muito pouco sobre política. Ela, inclusive, está engajada em campanhas a favor de uma infância saudável, de infância feliz. Ela tem uma fundação, sabe? Pelo amor de Deus. Se é pra atacar alguém, vai atacar quem divulga pornografia na internet sem aviso que é proibido ver no horário de trabalho ou que é recomendável só pra maiores de 18 anos. E tem deputado do próprio partido que fez filme do mesmo tipo, ou não? Não, que mesmo tipo? O da Xuxa não era pornográfico, era só uma ficção mesmo. Bem lembrado. Pornográfico é o do deputado.